Olá pessoal, tudo bem? Vou fazer só um apanhado aí da semana. Vamos falar aí do pedido do Olavo de Carvalho, né? Que ele pedindo ajuda aí para os alunos, para os amigos, por questões financeiras. E claro que isso foi motivo de chacota aí para o pessoal da esquerda, para o pessoal que odeia o Olavo de Carvalho. Começaram aí a fazer as piadinhas nas redes sociais. Teve de tudo, de Einstein com a sua cloaca livre, né? A boca dele parece mais uma cloaca, só sai merda de lá. O Ghiraldelli também, que tem um tesão reprimido aí pelo lá, alguma coisa de estranho aí, esse tesão inconsciente, intelectual. E o Frota também, né? O Alexandre Frota querendo se meter onde não é chamado, nem entende do que quem é o Olavo de Carvalho, que o seu trabalho. Na realidade, o Alexandre Frota tem está sendo muito criticado nas redes, e por razão, porque ele só tem feito besteira, falado muita besteira tem decepcionado geral, assim, não apenas aqueles que votaram nele, mas o pessoal que apoiou ele durante as eleições, né? Então, todo mundo aí é revoltado, decepcionado com o Alexandre Frota. Na minha opinião, o Alexandre Frota, ele tinha aí um potencial para fazer realmente alguma coisa, fazer valer, né, alguma coisa, mas já começou muito mal, desde a época que o pessoal do PSL foi para a China, né? Aquela polêmica toda da China, da viagem para a China, e ele apoiou, claro. Então ele vem falando muita besteira e ele está se tornando, na minha opinião, uma figura caricata. Ele, para mim, vai ser o mais novo Tiririca. Ele já está se tornando o mais novo Tiririca da política, né? E não tem vida longa, não. Continuar desse jeito, não tem, sem chance, sem chance. Teve a polêmica também do Eduardo Bolsonaro, que falou sobre a questão da prisão do Lula, que o Lula deveria ir para uma prisão comum, né? Infelizmente ele está preso lá em Curitiba, na Polícia Federal, e com um gasto enorme, né, um gasto público, nós que estamos bancando a prisão, né, que ele tem todas as mordomias possíveis, e é dinheiro nosso, dinheiro público, né? Então ele deveria sim ir para um presídio comum. Até porque não é a lei que tem que se adaptar aos criminosos. É os criminosos que têm que se adaptar à lei. É os criminosos que estão abaixo da lei. Então é simples isso. Não tem o que discutir, né? Também tem o caso aí da Venezuela, que as fronteiras continuam fechadas, né? Brasil, Venezuela, Colômbia. Mas o Maduro aí já está querendo fazer um diálogo com a oposição, né? Parece que está dando o braço a torcer. Da mesma forma que a Rússia, né? Já querendo conversar, negociar e fazer uma negociação com os Estados Unidos, né? E o Trump, ele é um mestre negociador, né? Teve aí o caso da Coreia do Norte, em que aquela tensão toda, todo mundo esperando o pior, aí uma terceira guerra e tal, e ele foi lá, negociou a maneira dele e deu certo, calou a boca do Kim Jong-un. E agora é a vez da negociação aí com a Rússia, né, o Putin e o Maduro. E Trump, ele é um negociador, ele é um grande negociador, e o resto do mundo aí fica no lugar aí do aprendiz, né? Teve aí também essa semana o falecimento do neto do Lula,
É triste, né, pensar assim, uma criança tinha tudo pela frente e uma doença aí terrível acabou ceifando a vida dessa criança. Agora, Lula nem deveria ter saído da cadeia, não. Eu não penso que deveria deixar, dar essa liberdade a ele, dar esse privilégio a ele, porque outros presos também tiveram, sempre tem, acontece de entes queridos morrerem, parentes, enfim, nem por isso eles saem da prisão, né? Ainda que isso esteja dentro da Constituição, não é? Mas todo o aparato que teve de segurança, desde carros, helicópteros, né, o pessoal todo para fazer a segurança de ida, permanência e volta, muito dinheiro que foi gasto, né, com essa trajetória do Lula ao velório, né? E para quê? Para armar um circo, né? Mais um comício, né, num enterro, num velório. E é até interessante, né, que o Lula tem nesses últimos tempos, em pouco espaço de tempo, pessoas muito próximas a eles estão falecendo, né? Teve o caso aí da esposa, né, da Marisa, no final aí de janeiro, o Vavá, o seu irmão, agora o neto. Percebe que pessoas muito próximas a eles, morrendo assim em pouco tempo pouco tempo, diferença de tempo é pouca, né? E sabe-se lá, né, o que isso significa, né? De qualquer forma, ele aprontou mais uma e tal, ele que se aparecer, você vê claramente nas imagens que não havia nenhum luto real da parte dele, é todo um grande teatro, né? E foi realmente uma festa, né? Como já disseram aí. E a mídia toda se cercou disso também para vitimizar e colocar ele numa bolha de vitimismo, de coitadinho e tal, né? O que já era de se esperar. Tem também a situação aí do caso Adélio Bispo, o desembargador Névito Guedes do Tribunal Regional Federal. Ele suspendeu as operações, né, da Polícia Federal, né, porque o advogado Zanoni, né, o Zanoni Manuel de Oliveira, ele passou a ser suspeito e iniciou-se uma investigação sobre o próprio advogado, mas aí o Névito Guedes pediu aí a suspensão dessas investigações. Está muito na cara aí que a questão do atentado contra Bolsonaro envolve muita gente grande, né? E isso não vai ser tão fácil desenrolar, mas a gente precisa desenrolar esse novelo. Mas muita gente envolvida, direto ou indiretamente, muita gente com grana, muita gente poderosa, desde políticos, crime organizado, pessoas influentes. Então, isso está cada vez mais claro, essa situação. E é isso, pessoal. É um vídeo rápido, só para dar uma geral sobre os últimos acontecimentos que vocês já acompanharam durante a semana, ainda tem acompanhado aí as últimas notícias, né? O caso do Moro com a Ilona Zabó, né? Que ela foi contratada e logo depois demitida pela pressão popular, né, o pessoal em protesto nas redes sociais. Enfim, isso eu já fiz um vídeo, mas fica aqui o recado. Só queria falar um pouco sobre esses assuntos aí. Pessoal, muito obrigado, até o próximo vídeo. Curta, compartilha. Se você não é inscrito, se inscreva no canal.
E até o próximo vídeo. Até mais.